E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de SnowRunner, galera. E hoje nós vamos ver se com essa caminhonetinha aqui a gente consegue fazer um resgate de implemento. Pois é, é um tanque de óleo que tá preso no meio do barro e nós vamos tentar resgatar ele com isso aqui. Eu não sei se essa caminhoneta tem engate pra implemento, tá? Até vamos dar uma olhada nas lojas dos caminhões aqui. Eu acho que aí a gente já vai saber. Deixa eu ver onde é que ela tá. Cadê? Aqui, ó. Ih, eu acho que ela não tem, hein? Eu acho que ela não coloca implemento, hein? Se bem que essa daqui também não falava nada e coloca. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma personalizada nela, né? Botar tudo que a gente pode aí do melhor. Pra gente ver se a gente consegue fazer resgatar o implemento com ela. Eu não tenho certeza. Isso aqui é a caixa de câmbio? É 5 velocidades... Ah, vou deixar essa daqui mesmo. Não, essa daqui dá bota S+. Cara, é o seguinte. Eu não sei se a gente vai conseguir fazer o resgate. Porque, mano, eu não tenho certeza se ela tem conexão. Nossa, olha esse rodão aqui, que louco. Veio, hein? Mas vamos botar um lamaçal aqui. Os lama... Nossa, os lama ficam... Opa! Olha só. Nossa, é gigantão aí. Vou botar isso daqui. Caraca, mano. O bichinho é um monstro, hein. Cara, bota os bloqueios. Tá. Ah, só tem como botar um. Acionável. Tá, não, deixa esse aqui, então. Desbloquear e acionar, tá. O Snocker, vamos botar esse, que eu gosto bastante. Beleza, vamos dar uma... Aqui, ó. Ah, eu acho que ele não tem pra implemento. Esse aqui não vai ter pra resgatar o implemento, hein. Ou tem? Opa, aqui parece que tem, hein. Fricção policial, cromado. É, não tenho certeza, mas vamos colocar pra ver. Talvez, talvez. Ó, dá pra botar mais essa daqui. Isso aqui faz? Cara, não sei pra que serve isso, mas coloquei para-choque dianteiro. Tem uns para-choques gigantes. Nossa, vai ser esse aqui mesmo. Vai ser esse mesmo. Holofotes. Cara, holofotes. Ah, laterais também. Não, pera aí. Holofote, soleiras laterais. Ah. Interessante. Rook gear. Bota aí. Bota aí também. Ó, show, hein? As rodas não dá pra mexer em nada. Tá. Cara, de aparência. Ui, olha só. Ah, verdão, hein? Verde fica bacana. Ah, não, mas pera aí, tem uma... Opa! Legal também. Aí ela branca. É, rapaziada, que cor que eu vou botar nesse bichão aqui, hein? Isso aqui é um monstro. Cara, acho que eu vou meter... Não, branco não. E tem uma cor bem louca nela, que é um escurecido. Tá. Ok. Nossa senhora, ela... Isso aqui é um monstro. Olha o que que é isso aqui. Pera aí, deixa eu clarear, porque isso aqui merece ser bem visto. Nossa. É, mas ela não tem engate pra implemento, ó. Acho que eu posso até tentar colocar ali, mas... Nossa. Eu acho que... Que isso? Olha só o barulhão disso. Eu acho que ela não vai engatar implemento nenhum aqui. Ah, ela tem engate. Galera, ela engata implemento sim, ó. Então a gente realmente pode tentar fazer o resgate. Resgatar aquele implemento lá. Tá marcadinho no mapa. Nossa. Olha o barulho disso. 5 velocidades o bichinho. Bem equipado. Bem monstro, na real. Cara, muito bonito tá isso aqui, velho. Cara, vou pegar um barrinho aqui com ela. Vamos ver. Tô com tudo desligado. Não tô com a WD ligado. Não tô com o bloqueio diferencial ligado. E caraca, não deu nem o ar da graça. Bem, olha a quantidade de rodas que tem atrás. Um absurdo esse carro aqui. Essa caminhonete é um absurdo. Ainda mais com essas rodas cheias de pontas aqui pra perfurar a terra. Caraca, mano.
Isso aqui não tem graça. E ela ainda tem reduzida alta, reduzida baixa e reduzida normal. Eu vou botar até no... Não, peraí. Onde é que era? Aqui, ó. Na automático. E automática, ela dança. Automática, ela dança. Não sei por que, que tem essas automáticas se não ajuda em nada, na real, né? Aí não ajuda mesmo. Cara, quero ver a hora que eu pegar um barro forte. Vou tentar tudo desativado primeiro e depois eu ativo tudo. Caraca, mano. Ela anda demais, velho. Ela corre muito. Isso aqui é uma caminhada de corrida no lamaçal. Olha isso. E é bem econômica, pelo visto, né? Aí. Olha só. E se perde pra todo outro lado. Isso aí, mano. Se vocês estão gostando do vídeo, estão gostando do canal, galera, não se esqueça. Se inscrevam no canal aí. Muito importante. E mais importante do que isso, galera, é que vocês... deixem aquele dedão no like, rapaziada. Deixa o dedãozão no like aí, não custa nada. Ajuda muito nos engajamentos pra gente chegar a mais pessoas aí. Então já vai se inscrevendo e deixando aquele dedãozão no like aí pra dar aquela força, aquela moral aí pro canal, valeu? Vamos nessa. Mano, cheguei até o Grande Pântano aqui sem usar o AWD. Agora eu quero ver, porque agora eu realmente vou tacar essa caminhada dentro d'água. Vamos ver como é que ela vai se sair. Tô com tudo desligado ainda, hein? Tem nada ligado. Nossa, tá passando por cima das árvores como se não fosse nada. Ah, é sério? É isso mesmo? É tão bruto desse jeito? Não vai ter graça? Nossa senhora! Eu parei aqui de propósito, porque, tipo... eu nem precisava ter parado de tão... brutalidade que esse bichinho aqui tá sendo. Cara, não para por nada, velho. Só indo completamente pelo meio do... da lama, da água, do mato... e empurrando. Olha só! Não para! Não tô com nada ativado, nada. E ela tá arrebentando tudo. Tudo. Tá passando por tudo. Ah, cheguei no implemento. Vou pegar esse implemento aqui. Tomara que dê pra conectar ele aqui, né? Vamos conectar ele aqui. Ou pelo menos tentar conectar, né? Porque eu não sei se agora vai deixar. Exibir tarefa. Eu aceito. Elemento preso ativado. Tá, mas cadê a tarefa? Iniciar acampamento. Tá. Entregue no estacionamento de implementos. Ok. E vamos fixar guincho. Desligar, trocar, excluir implemento. Ih, ó. Isso que eu tava falando, ó. Ele não tem um engatar implemento, ó. Era esse que eu tava temendo. Ah, talvez eu não tenha chegado perto o suficiente também, né? Pronto, vamos ver. Talvez agora ele deixe. Fixar guincho, desligar, trocar, excluir implemento, resgatar, reabastecer, reparar. É, ele não deixa eu engatar esse implemento aqui. O que eu posso tentar fazer é isso aqui, ó. É que tá desse jeito aqui. E tentar puxar assim, ó. Ah, sim, eu consigo. Tá de boa. Vou levar o implemento de um jeito diferenciado, hein. O implemento vem, ó. Cara, só que agora tá ruim de fazer a curva, né? O motivo ficou ruim de fazer curva. Tudo bem. Vamos marcar no mapa pra ver onde é que a gente precisa entregar isso aqui. Estacionamento de implementos. Onde é que é estacionamento de implementos? Cara, onde é que fica isso, velho? Estacionamento de implementos. Loja de implementos. Entrega de implementos. Cara, implemento preso. Aonde fica isso? Não, não. Ferramentas aqui. Entrei pelo cano. Não tem nada a ver. Aonde fica esse estacionamento, mano? Tanque de óleo perdido. Será que é isso aqui? Não. Cadê esse? Eu sei que tinha aqui em algum lugar esse aqui. Só que eu perdi essa missão. Tanque de óleo perdido. Não. Implemento preso. É esse aqui, ó. Mas eu tenho que entregar. Entregue no estacionamento de implementos. Aonde fica o estacionamento de implementos? Loja de implemento. Uma hora a gente vai chegar onde a gente precisa. E aí já era. Cara, o que eu falei pra vocês, eu não tô assim, ó, exigindo nada da caminhada. Só tô na reduzida e vou puxar pelo meio de tudo aqui mesmo. Azar. Olha só. Tá puxando implemento como se não fosse nada, velho. Se não fosse nada. Que absurdo essa caminhada. Tacar pressão aqui.
Você vai puxar por cima de tudo isso aqui mesmo? Tem que testar, né? Tem que testar. Olha aí. Ih, opa. Agora ela chegou a dar uma trancada. Ah, aqui tem pedra. Aí também já é demais, né? Nossa, vai empurrar as pedras? Empurrei as pedras. Ah, velho. Pensa numa máquina. Vamos ativar o WD só pra ver? Nossa, vou muito mais rápido. Variedade. Cara, é muito bruto, velho. Não tem pra segurar isso aqui de jeito nenhum. Olha só. Imagina com tudo trancado. Com os bloqueios diferencial tudo feito. Olha aí. Nossa, nada para, nada para. Não tem água, não tem barro pra isso daqui. Até desativei o AWD, porque, cara, não precisa, né? Não precisa. Olha só. Vem no barro. Ah, vou atalhar por aqui, mano. Vou ficar... Opa! Pera aí. E deu uma apertada. Vamos experimentar ativar tudo pra ver como é que ela se sai. Nossa senhora. Tá puxando muito fácil. E se eu botar nessa? Essa reduzida baixa, ela dispara. Ela dispara na reduzida baixa. O implemento tá vindo como se fosse... nada. É muito leve pra ela. Imagina isso aqui puxando um caminhão. Eu vou pôr dessa aqui pra botar um... puxar um caminhão. Cara, eu preciso botar isso aqui pra puxar um caminhão, velho. Pra ver como é que vai se sair. Olha só. Isso é em graça. Vou desativar o AWD. Deixar só o bloqueio diferencial ativo. Vamos ver. E ainda vai, ó. Na reduzida mais forte dela. É frouxo. Nem precisa ser da reduzida. Tirei. Puto. Olha só, mano. Ah, não. Isso aqui é brincadeira de criança. Também é muito. É muita borracha. Cavocando tudo. É aqui? Cara, é aqui já. Será que ele vai deixar eu entregar o implemento assim? Deixou. Caraca, mano, entregamos o implemento. Uma facilidade. Ah não, eu vou atravessar esse bagulho aqui. Só pra ver. Será que ela vai deixar atravessar isso aqui? Agora eu tô na curiosidade. Agora eu vou só pela curiosidade. Cara, isso aqui não é uma travessia, é um rio mesmo. Eu vou me jogar aqui dentro. Nossa. Atravessei. Tô atravessando uma lagoa. Opa, opa. Peraí. Peraí que a coisa ficou um pouco feia. É, tá pegando água lá dentro. Tá pegando água lá dentro. O que é aquilo ali? É, aí complicou, né? Bota na baixa. Aí. Caramba. O bicho é tão potente que se faz submerge o negócio, tá ligado? Olha isso. Eu não preciso trancar diferencial, não preciso fazer nada. Isso aqui eu já peguei, né? Mano. Dá pra atravessar uma lagoa com esse bagulho aqui. Vou botar na, mais devagar aqui. Vou trancar tudo. Nossa. Vamos ver até onde ela deixa aí. Cara, mano, eu nunca peguei uma caminhada tão nervosa. Tão braba. E ó, tamo afundando. É, aí o nível da água ficou ruim já. Oh, não, filho. Vai pegar dentro do negócio aí, não dá. Caramba. Atravessa como se não fosse nada. Bota na mais rápida aí. Olha aí. Não tem nem graça. Não tem nem graça, velho. Não, pera aí. Eu quero passar pelo aquele rio lá que fica correndo aqui. Cadê o negócio do rio? Tipo...
várias caminhonetas que eu peguei e já usei ali sofreram muito no rio, muito. Quero ver se essa daqui vai sofrer igual. Deixa eu até marcar ele lá. Peraí, cadê? Onde é que tá o bichão? Tá aqui, ó. Cara, nem precisava ir por aqui, velho. Mas tá, vamos seguir reto aqui, aqui, aqui. E vamos ver. E tipo, ela já não sofre nada aqui, tá ligado? E aqui já é um pouco pesada a situação. Mas lá o ruim é que tem correnteza. Vamos ver como é que ela vai reagir na correnteza. Eita, eu devia ter ido pro outro negócio, ficar mais rápido. Opa! Opa! Ali ela trancou, hein? Ali ela trancou. Olha isso. Nossa, ela tá andando em terceiro aqui. Pra cá mesmo. Vai ser rapidinho. Ui, ela não me quebra. Nossa senhora. Que isso, tá muito louca. Caramba. Opa, olha aí, ó. Agora ela resolveu dar uma apertada. Passou, sem bloqueio ainda. Que? Bichinha forte demais, mano. Mano, cheguei na pior travessia que tem aqui. A pior. Vou entrar já na reduzida mesmo, sem o bloqueio. Só pra ver. Opa. A água já quis nos levar ali, hein. Vamos ver como é que... Nossa, sério que já passou assim aqui? Ah, eu vou ter que ir contra a correnteza aqui. Vamos testar os limites disso aqui. Só pra ver. É. Opa. É. E afunda demais, não dá certo. Nossa, saiu rápido. Vamos ver. Nossa. É uma brincadeira de criança, olha só. Não preciso bloquear nada, não preciso botar o 4x4. O 4x4 não, né? O 6x6, não preciso fazer nada. Passou como se nem existisse isso aqui. Opa, opa. Pegou, atolou um pouquinho. Atolou é nada. Que isso? Cara, que sem graça, velho. A caminhonete é forte demais aí. Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o like e acione as notificações. Valeu e até o próximo.